Pronto? Vai lá. Hello, boys and girls! No vídeo de hoje eu vou fazer 1 kg de butter slime. Pra quem não sabe o que é uma butter slime, é uma slime com... como que eu posso explicar? Com textura de manteiga. Quando você faz assim, ela parece uma manteiga mesmo assim. Vocês vão descobrir quando a slime estiver pronta. Agora chega de enrolação e vamos pro vídeo! Então, gente, pra começar, você vai precisar de cola. Aqui, não vou mostrar a marca não. Espuma, hidratante, mas hidratante não é obrigatório, mas eu vou usar. Ativador, eu vou usar água boricada com bicarbonato de sódio. Corante, que também é opcional, você coloca só se você quiser. E a Model Magic, que ela que vai deixar a slime dura. Mas também não precisa ser desta marca. Pode ser massa de EVA, pode ser de outras marcas, mas tem que ser da textura que eu vou mostrar daqui a pouquinho pra vocês. Agora vamos começar a fazer slime. Então, gente, eu não vou fazer na mesa, tá? Eu vou fazer no meu potinho bem pequenininho, tá? É só desse tamanho, mas tudo bem. E eu vou usar uma espátula, mas você pode fazer com a mão ou qualquer. Então vamos começar colocando a nossa cola. Ó, essa vez eu não tive dificuldade. Meu Deus, calma aí. Câmera, presta bem atenção. Olha essa cena. Ops. Não fui eu, foi vocês. Foi você, fui eu não. Vou usar tudinho, não vou deixar nada. Meu Deus, vai ficar muito grande. Depois eu coloco o resto. Eu vou deixar de cabeça pra baixo por enquanto, pra sair toda a cor. Daqui a pouco eu colocar. Não deve ficar de pé. Vai ficar assim. Agora eu vou colocar tudo isso de espuma. Balançando. Meu Deus. Olha, hoje eu vou terminar com o slime na cabeça, porque... eu vou deixar... Eu coloquei praticamente tudo, mas como a gente não vai fazer fluff, então não vou colocar ela inteira. Mas, tipo, já tá quase acabando. Agora, hidratante. Eu tô colocando em quantidades maiores, porque como é uma slime maior, precisa de mais a quantidade precisa ser maior também. Mas se você for fazer uma slime pequena, não usa essa quantidade de hidratante, espuma, não precisa usar, porque talvez o seu slime dê um pouquinho errado. Agora
Nossa. Eu vou colorir de amarelo, viu, gente? Eu esqueci de dizer, mas eu acho que eu vou colorir de amarelo. Eu coloquei essa quantidade de corante e qualquer coisa eu coloco mais. Agora vamos misturar. Agora eu vou misturando aqui e já volto com a slime 100% misturada. Vai ficar da cor que eu queria. Gente, agora eu já misturei 100% minha slime. Meu Deus. Então, agora eu vou mexer com a mão mesmo, assim. Não vou mais usar a espátula, porque, né? É muito legal. Agora eu não sei como é que eu vou colocar o ativador. Então eu vou preparar o ativador e eu já volto com vocês. Gente, então a gente já fez o ativador, que foi assim. Eu coloquei um frasquinho de água boricada e 3 pitadinhas de bicarbonato de sódio. E a gente mexeu até ficar tudo transparente. Não pode ficar com pedaços de bicarbonato. Agora, como eu tô nessa situação, a produção vai me ajudando colocando o ativador. Então, pode começar colocando. Já bota uma boa quantidade. Tá bom. Então, como a minha slime é muito grande, eu já coloquei em boa quantidade pra não demorar muito. Mas se o slime for pequena, vai colocando aos poucos, porque pode dar errado, ficar dura, uma textura que você não, provavelmente você não deve gostar. Pode colocar mais. Tá bom. Meu Deus. Eu tô muito feliz. Pode colocar mais. Tá bom. Então, gente, agora eu vou ativar e já volto com vocês com a slime pronta. Então, gente, foi assim que ficou a slime. Eu gostei muito da textura dela. E ela tá um pouquinho durinha por causa que eu vou colocar a Model Magic. E ela vai amolecer um pouquinho, então vai ficar do ponto perfeito. Não vai precisar colocar mais ativador, só vai colocar mesmo. E olha, quando eu disse pra vocês que ia ficar butter, é porque ia fazer isso daqui, ó. Olha, e fez isso daqui, ó, que nem uma butter slime. E eu nem coloquei Model Magic. Imagine quando eu colocar. Meu Deus, isso daqui vai me virar uma manteiga. Eu vou até pegar um pãozinho lá e já volto com vocês pra... Já vou voltar comendo aqui. Tchau. Meu Deus, gente, a textura é muito boa. Ela é só um pouquinho dura, mas isso a gente resolve. Para você colocar a Model Magic na slime, você precisa amolecer ela primeiro. Como você faz isso? Você
pega a espuma e bota assim. Depois você pega hidratante e coloca 3 pinguinhos. Só 3 pinguinhos, né? Mas tudo bem. Agora você vai misturando. Vai fazer uma gororoba? Vai fazer uma gororoba. Mas pelo menos a sua slime não vai ficar dura, ela vai ficar mole, porque a Model Magic vai estar mole. Pronto, agora eu vou fazer uma bolinha e vou colocar aqui na slime. E a câmera vai aproximar e vocês vão ver esse momento satisfatório junto comigo. Henrico, você usou um tubo de cola inteiro, Henrico! Ai, meu bolso! Ai, mas foi você que comprou pra mim. Por isso mesmo. Oh, mãe, tu estragou meu vídeo. Voltamos aqui no modo vídeo, não no modo vida real. Pra vocês verem eu misturando. Gente, tá ficando muito bom. Olha, gente, esses pedacinhos aqui é da Model Magic. E é só misturar. Ó. E agora eu vou fazer uma coisa que os americanos fazem muito nas slimes dele. Quando a slime é gigante, né? Que é quase toda vez, né? Sério, gente, tá muito boa. Gente, uma coisa que a minha mãe não sabe, que eu peguei o hidratante dela. Ai, mamãe. Tô de olho em você, rapaz. Gente, é só brincadeira, tá, gente? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e se inscreve no canal, porque isso me ajuda muito. E também ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E avisando que tem vídeo toda a sexta aqui no canal. Então já fica ligadinho. E tchau!